Tem medo desse jogo? Eu não sou viado. Fala, Feira de Santana. Mesmo, Maria, claro. Venha pra pleitar. Ai! Churume! Caralho, olha o tamanho desse. Bora, mano. Tá maluco pra pleitar minha pica, filho. Já jogou o reato do PS2? É a tua cara. Nunca joguei, não. Nunca joguei, não, mano. Caralho, esse bicho. Porra, é essa, mano? Já mandou. Ai, caralho, ai! Ai, publicai! Ai, publicai! Publicai! Caralho, fudeu! Ai, publicai, meu! Ai, caralho! Caralho, muito feio, mania! Vai! A graça! Qualquer graça! Aê! Macaco falir e voltar a fazer live. Puta que o pa... Menor! Porra, aí é foda, irmão! Por isso que eu não gosto de jogar no teclado, mano. Olha o que que abriu aqui. Bem-vindo ao Office Web. Foda-se.